Aleluia. Glória a Deus. Mais uma oportunidade, né, que nós estamos tendo na presença do Senhor. Aleluia. Vamos agradecer a Ele nessa noite. Glória a Deus. Aleluia. Ele tem nos guardado, nos livrado, nos protegido, né? Nós vamos vencer com Ele. Com Ele nós somos mais do que vencedores. Aleluia. Santo é teu nome, Senhor. Aleluia. Tu és digno, Deus. A sua promessa é fiel, Deus. Aleluia. Oh, Deus, muito obrigado, Senhor, por mais essa oportunidade. Porque se não fosse, Senhor, nós não estaríamos aqui, Deus. Aleluia. Nós te damos graças nessa noite.